muita ação com o Sonic mais rápido de todos os tempos. O carro de controle remoto Sonic 2, o filme, tem velocidade de arrepiar. Desvia de qualquer obstáculo. Raio congelante do Sonic. O controle remoto é um anel. Sonic vai parar de girar? Nunca! Acelerando as coisas em modo turbo. Toda a velocidade nessa aventura do Sonic. Sonic é mais que diversão. É...